Esquisitinho demais, né? Exótico. Fala, rapaziada! Começando mais um videozão top pra vocês. Vamos mudar esse vídeo, eu não tô aguentando mais. Eu já não aguento falar mais, aí eu já tô tentando falar com outro ritmo pra ver se melhora. Mas não ajudou muito, não. Estamos aqui com Marlon Matos. Pela ordem. O que temos aqui? Golfeira. Golfeira Zona 1.4 2014. Manuel. Manualzão, olha aí, ó. Ó, então vamos começar aqui, ó. Começando pelo câmbiozão manual, 6 marchas, 1.4. Turbininho original? É. Turbininho original. O que que tem aqui de fuçado já? Só dá um pipe intake e filtro cone. Mais nada. Então dá um pipe intake, filtro cone. Tá bonito, viu? Ó. Tá bonito. Ele falou só, mas não é só isso. Tem treta aí, hein? Temos um mapinha rico aqui já. Esse carro tem mapa rico, stage 2. Vamos ver no que vai vir. Quantos cavalos vem original no documento? O documento é 140, né? 140 no documento. É documento. Tá. De roda vem uns 125, 130, mais ou menos. 125, 130. Ele é manual, né? O que que você acha que vem aí, do jeito que tá? Ah, vai vir uns 160, mais ou menos. 160? É. O que você acha que vem aí, do jeito que tá? Chuto no mesmo, porque eu vi na internet e outros gols que fizeram 6 de 2 por aí, tá? Vamos 160? Ver. É, vamos ver. Você tá ansioso? Pra caramba, vamos ver. 160. 160, não, alguém muda, gente, vocês estão... 160. Quantos? É, buguei. 155,3. 55,3. Eu vou chutar... Eu tô com medo desse dinamômetro, velho. Eu tô. Tudo meu é pra menos. Vai lá, 152. Vai lá, caiu. Se der certo, eu sou surpreendido. Se der errado, eu ganho. Entendeu? Então, aqui ó. Vamos fazer duas passadinhas. Padrão. Pra gente ver. Manualzinho. Deve vir mais do que um câmbio automatizado, né? Então vamos lá então. Vamos parar de enrolação. Vamos ver o tumulto acontecer. Vamos ver o barulhinho. Vai fazer um escape, não? Depois eu vou. Vai. Reto, vai, diretão. Diretão. Ganha uns cavalinhos também, não ganha? Não, mas ganha. Ganha. 2, 3, 5. Ganha. 2. Você aumenta o fluxo. 2,1. Fora o psicológico, né? Quando ele tá diretão, o psicológico. Não, não tá diretão, dá mais. Parece que diretão, tem uns 300 cavalos. Cavalo. É, o psicológico é o que conta. Então... Sem mais enrolação, vamos passar logo, porque eu estou ansioso. Estamos confiantes em você, hein, cara? Pô, cara, agora vai. Vamos lá, cara. Tenho fé nisso. Sabe ligar já? Sei não. Pisa no freio. Na embreagem. E na embreagem. É estranho, né? Start stop, carro manual. É mesmo, é de ótimo. Tem que ligar o controle de tração, né? Olha a mágica, olha a mágica. Ligou. O quê? Desligar o controle de tração. Tem que ligar o pisca-alerta? É, não, mentira. Verdade. Sério isso? Dá 5 vezes no acelerador. Mentira, desligou mesmo, velho. Que isso, é igual agora, joguinho. L1, L2, R1, R2, bolinha quadrada, X, triângulo. Anota aí, mãe do GTA isso aí. Que isso, como é que é? Liga o pisca-alerta? Com a chave virada. A chave, liga o alerta e 5 vezes. Né? Chave virada, olha que menino retardado. Com o botãozinho de start apertado sem ligar o carro. E pisca alerta. 5 vezes no. Aí desliga. Desliga. Que isso, você sabia dessa maracutaia aqui? Que isso, velho. O cara tá fazendo manha no joguinho. Ô, coloca dinheiro infinito pra mim. Tem jeito não? Queria também. Faz aí, velho. Dinheiro infinito. Então agora, vamos, já tá tudo pronto. Ligar o ventilador. Saiu do carro pra ligar o ventilador. Vem, Zé, liga o ventilador, senhor. Tem que ligar, pô. Boa, garoto. Valeu. Thank you.
168. Tá bom, tá louco? Já me surpreendeu já, velho. 168. Pertinho, até 5 mil, né? Não, se botar do lado do golzinho vai faltar só 100, só. Mas agora o golzinho tem pneu, pelo menos. É, mas se ganha cavalo. Dá, ganha. 168 na primeira puxada. E depois nós vamos ver o torque. Mais um? Então vai. Segunda puxada. Muito bom. O carro teria 130, 130 e poucos. Já é um ganho muito bom. Ganhou bem, né? Já ganha aí uns 20%. 22. Você é doido? 20% é qualidade demais. Muito bom. E agora o monstro tá solto nas ruas. E agora o Golf entra em segundo lugar, porque ainda temos o Azera 3.3 V6 na liderança do nosso ranking tração dianteira. Eu achava que o Golf seria o líder, eu achava que o Audi A3 estava na liderança, mas o Azera surpreendeu e ainda existe, ainda domina o pódio. Então, deixa o like aí, manda esse vídeo para todo mundo, se inscreve no canal e é nóis, valeu e tchau, fui!